todo mundo entusiasmado, todo mundo na pegada para hoje. Você largada bike light. Colocar o cinto de segurança, já prepara aquele kit de sobrevivência, deixa aquele biscoito, aquela colacha, refrigerante, água, fica ligado e o bicho vai pegar daqui a pouquinho e você não vai poder perder absolutamente nada. Vamos para a própria apresentação. Largando na posição de outra, Fábio Martins, cavalo de 12. É isso mesmo. E o Cleberson Meischer, o alemão. E é isso aí, ó, mais uma largada aí. E aí você vai acompanhando o grid, ó. Todos esses que eu já falei pra você, até o 12º colocado, você vai ver. O já deu uma fechadinha, hein? Com essa garoa aí. Valeu, hein? 14º, Alexander Piccoli é o 15º. Bom domingo aí, gente. Um abraço.